Salve, salve galera, trazendo mais um vídeo aqui no canal Rise Gamer. Dessa vez aí pra gente tá trazendo, apresentando aí a atualização para 1.32 do DAF XT, hein. Tem uma galerinha aí no canal aí perguntando sobre esse mod. Acho que até o Nascimento mesmo é um deles que tava perguntando, né? Agora já tá vindo aí atualizadinha aí, ó. Funciona nas mangueiras realistas pra quem gosta, ó. Tá até balançando aí pra vocês, ó. Olha lá, ó. Tá top esse caminhão, hein, galera. Eu gravei com esse caminhão uma vez, fiz algumas lives com ele aí. Acho que foi na 1.28, se eu não tô enganado. 1.27, não vou lembrar. Mas é um caminhãozinho muito top, diferenciado aí. E é um caminhão que existe na vida real, tá, galera? Não é um caminhão... foi aí simplesmente ideia de alguém, ah, vou colocar um DAF bicudo no jogo. Não, esse caminhão ele existe, dá uma pesquisada aí no YouTube aí que vocês vão dar uma, vocês vão conferir lá, beleza? Vamos aqui na concessionária da DAF, a gente tá mostrando o mod aí pra vocês. Eu tô aqui no mapa Brasil Total, vou tá deixando os outros links que eu tô, de outros mods que eu tô utilizando na descrição do vídeo aí. Aí ó, já entrou na concessionária e já aparece de cara. Então vamos lá, configuração de personalização. É, chassi e cabine é uma só, motores de 360 a 510, transmissões de 12, velocidades 16 e 6. Interior é um só, padrão. Pinturas aí, tem as, todas as pinturas funcionando de boa, inclusive as metalizadas aí, ó, bem top. É, opcionais, ele tem opcional de grade pintável aqui, ó. Você pode estar mudando. Se você quiser colocar a grade pintável aí e tal. É... aqui também dá para colocar pintável. Os retrovisores. Aqui ele tem os opcionais de pintável e preto ali do paralama. E ele tem o opcional de essa, a traseira aqui, né? As lanternas customizadas, original e a pintura. Fica pintada ali atrás ali, né? Com a pintura aqui. É, aqui, deixa eu ver o que é isso aqui. Esse aqui é o paralamas. Paralamas. Aí tem o opcional aqui de pintura do, da maçaneta. E é isso, galera. É um mod simples, tá? Diferenciado. Ele não tem muita frescura. É originalzão mesmo. Mas é um caminhão top, hein? Esse DAF aqui é show. Já rodei com ele. Achei ele muito legal, cara. Bem interessante. Depois vocês dão uma pesquisada no YouTube aí. Vocês vão ver o vídeo, tem uma empresa, eu não sei se ela é alemã, eu tentei encontrar o vídeo, um vídeo melhor para poder estar colocando na abertura aí, mas eu não consegui encontrar. Mas tem uma empresa, se eu não me engano ela é da Alemanha, tá? Se eu não me engano é isso mesmo, é que o dono da empresa só utiliza desse caminhão aqui, ó, só esse modelo de caminhão, cara. Inclusive uns modelos de DAF mais antigo lá, que é bem top também, bicudo, e tem esse aqui. Tá, depois se você tiver curiosidade de pesquisar, dá uma entrada no YouTube aí que vocês vão achar, beleza? Então é isso aí galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui. Mais um recado galera, na descrição do vídeo aqui tá o link da nossa página no Facebook, beleza? Eu fiz uma página lá do canal, se vocês quiserem seguir nós lá pra vocês ficarem por dentro das novidades do canal Rise Gamer, segue nós lá, curte a página lá e é nóis. Tamo junto, valeu, fui! We're coming back to you.